Gente, eu fiz outro sopão. Nossa, gente, dá uma olhadinha nessa sopa, pelo amor de Deus. Olha só. Quiabo com kombucha. Deixa eu ver se dá pra ver daqui, olha lá o quiabinho. Nossa, olha, é um verme da manga. Aí as formigas estão aqui atacando ela. Nossa! Aí a batalha entre o verme, vixe! Ó, tá parecendo um touro. Tá parecendo um touro. Olha, olha! Olha! Tá em cima do verme como parecendo um touro. Dá pra botar uma musiquinha boa. Ó! Ó! Olha! Nossa, cada. Nossa! Ah, verme não tem, dó, não. Não tem dó, não. Pode pegar, pode. Ó! Vixe! O formiga. Nossa, Deus, vem cá pra você ver! Nossa, olha lá! Olha lá, formiga! Vem cá pra você ver! Olha lá, onde eu arrumei, tava aqui. Vem cá, você vê. É, eu acho que ela tá pregada. O verme. Então não adianta. Nossa, que batalha. Nossa, que doideira! Cara, olha o tamanho da formiga debaixo do verme. Nossa, que coisa de doido! Olha aí, e com certeza esse verme aqui, ele tá pregado lá. Ó, parece que desgrudou. Aí, peraí, peraí. Agora ele tá tentando andar. É, a batalha continua. Com certeza o verme vai morrer. Cara, agora eu te pergunto, o que que essas formigas lava-pé estão fazendo dentro da minha casa? Matou, ó. Incrível. Incrível.